Fala pessoal, tudo bem com vocês? Pra quem não me conhece, eu sou Rafa Nunes e hoje a gente tá com mais um conteúdo de Pistão Tio aqui. Dessa vez, mano, o Caio até que deu o respeito aqui, ó, do AZ. Mano, ele deu 10 balde pra gente. Ele fala, Rafa, tenta pegar essas 100 iscas e ver o que... Grava um vídeo, mano, o que que vem com 100 iscas aí? Depois a gente vai fazer uma conta. Então, vamos pegar aí 10 baldezinho que eu ganhei mais uma vez, obrigado. E vamos ver quantos peixes vem, quantos baú, se vai vir muito escudo de madeira, bota. Espero que não, mano, espero que venha muito peixe, porque o mar espero que esteja pra peixe legal, né, pra peixe. Enfim, sem mais enrolação, deixa teu like, apoia muito, mano, seu like, informa pro YouTube que, tipo, olha, o pessoal tá gostando do vídeo do Rafa, então, bora aí e bora pra tela do Pistão Tio aí. Aí, me segue no Instagram também, @RafaNunesCSZ, lá tem coisa... Tem conteúdo top também, mano. As parcerias, tipo aqui, ó, a DAS. Inclusive, mano, cupomzinho Rafa Nunes dá 15% de desconto. É nóis. Só bora. Bom, estamos aqui. Meu PSzinho, a gente upou aí com Custer, com a galera. Pegamos 134. Inclusive, ó, tô com 12%, 17%. Ó, completamos o PSzinho no 123, beleza? Bom, vamos lá, galerinha. Eu vou pegar os Bard. É só usar esses negócios aqui, né, mano? Muita coisa a gente vai ter que guardar. Porqueira. Enfim, muita coisa mesmo. Vamos lá. Tô clicando errado, mano. Meu Deus. Aqui, ó. Temos... Contem comigo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10 baldezinho. Que não for balde, a gente bota tudo pra lá, mano. Depois a gente dá um jeito, ó. Pra gente ter espaço, ó. Bota tudo aí, depois a gente organiza. Tá tudo certo. Vou até botar uns 3kk aqui, ó. Bota tudo. Eu vou pegar só 84. 84, 4, 5, 8. Tá ficar bonitinho, ó. Cara, vai tudo pra cá. Depois a gente organiza. A gente então tem, ó, 4. Então vai ser 100 iscas mais 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. 119 iscas. Vamos ver o que, que vai vir de bom. Vou até dar uma organization aqui, ó. Ah, não dá? Cara, a minha bagunça é assim, é um negócio... Que louco, moleque. Enfim, galera, vamos lá. Opa, chocolate branco, será que tá vencido? Pior que não tá vencido. Vamos pegar aqui, ó. Você tá maluco. A gente catou chocolate. Ah, não dá pra guardar? Ai, papai. Pioramos nosso espaço. Eu jurava que dava pra guardar chocolate, meu Deus. Enfim, a gente pegou chocolate que não deveria. Chocolate faz mal, inclusive. Demais, né? Em excesso. Ai, gente. Só eu mesmo, né? Pelo amor de God. Cagamos nossos espaços aqui, hein? Enfim. Vamos lá. Caio me ensinou a pegar... Ir pra pilar, ir pra não sei aonde. Mas não vai rolar. A gente vai fazer do jeito difícil. Cara, eu não sei nem se vai ter espaço, mano. Esse vídeo talvez fique comprido. Mas a gente quer mostrar a realidade, mano. A gente consegue coisa boa com 10 balde, mano. Porque tem gente que deve estar logando aí todas as contas, todos os dias, fazendo essa questzinha, tá ligado? Então a gente vai provar se vale ou não a pena. Sinceramente, eu espero que vale. A floresta bambu. Sabe o que serve bambu? A você pegar e... Isso aí mesmo. Cana de açúcar. Nada a ver, tá ligado? Vou até usar um aqui, ó. O cara usou, nem aparece ali, ó. Buguei. Buguei meu coração, mano. Mas enfim, gente, vamos lá, bonitamente. Ah, meu PSzinho. Essa foice, mano, essa foice muito top, tá ligado?
Ah, eu espero que venha coisa boa. Mano, eu tô assim, ó, muito esperançoso. Então, eu acho que esse tá sendo meu erro, tá ligado? Tô muito esperançoso que vai vir 10 balde, vai vir, sei lá, uns 15 peixes. O cara tá sonhando, vai vir tipo 2 peixes por balde. Aqui, ó, torçam. Mano, vamos combinar. Deixa eu só chegar na frente das varas ali. Vamos combinar um negócio. Entre nós, assim, ó, papo sério. Comentem aí, ó, de 10 balde, o que que vocês acham que vai vir? Tipo, ah, vai vir 20 escudo de madeira, sei lá, comenta aí. Vai vir 5 peixes. Vamos ver quem vai chegar mais perto de acertar. Vamos lá, lembrando que são até 100 itens, né, mano? Até 100 itens. Então, pode comentar, vai vir 20 bota, 10 peixes, sei lá, comenta aí. Então, vamos começar com o que a gente já tem. Ó, caixa de mana. Caixa de mana. Nada aconteceu. Não é das caixas ainda, tá, gente? Esses são os avulsos. Runa B. Um baú do oceano. Caixa de mana. Ixi, mano, vai ser só caixa de mana, quer ver? Receita Obsidian. Caixa de mana. Opa, podia vir um peixinho, né? Escuro de madeira. Pesca falhou. Caixa de mana. Nada aconteceu. Pesca falhou. Ó, runa C. Nada aconteceu. Ixi, mano, vai dar brete. Aí, ó, uma pesca bem sucedida. Pra alegrar nossa vida. Mas isso aqui. Confesso que isso aqui acabou com a gente. Eu peguei, mas já tô largando. Vamos largar aqui, ó. Mano, só veio mesmo bom. Bom entre aspas, né? O baú eu já não acho mais bom, mano. Ele não consegue dropar a chave? Demora 10 anos pra dropar uma chave? Quando dropa, eu vendo por 10 a 15 kk, tá ligado? Fazer goldzinho. Vamos liberar espaço, né? Vamos liberar espaço porque a gente vai precisar. Eu tô até rindo aqui já, tá ligado? Mano, é muita coisa, mano. Agora a gente vai pros 100 iscas, galera. 100 iscas. Cara, são 100 iscas, mano. Tem que vir coisa boa. Não é possível. Vamos começar então. Primeiro balde. Vamos lá. Primeiro balde. Escuro de madeira. Começamos bem, hein? Bota leve. Escuro de madeira. Nada aconteceu. Escuro de madeira. Bota. Mano. Cara, que azar, velho. Bota leve, escudo de madeira. Tão de sacanagem, né, mano? Olha aí. Cara, não é possível. Escudo de madeira. Vê só isso. Escudo de madeira e bota leve. Não, tem três iscas ainda. Vou até sair daquela ali. Caixa de mana. Caixa de mana aí. Nada aconteceu. Escudo de madeira. Cara, horrível. Um balde não veio nada. Não veio nada. Horrível. Péssimo. Já começamos bem, né? O próximo. Uma runa B. Um baú. Já não tá tão ruim, né? Começou escudo de madeira. Cheio de mana. Runa C. Olha o mapa. Olha! Peixinho. Já valeu a pena esse baú aqui, hein? Mas tem que vir dois peixes para compensar o outro que não veio. Olha a botinha. Vamos substituir por essa aqui que já tava 4 dias, ó. Cara, esse aqui até que veio bom, mano. Não vou reclamar, não, mano. Veio alguma A? B, C. C. B. Beleza. Vamos lá pro nosso segundo barley.
Caraca, de primeira, mano. Pesca bem sucedida. Você tá maluco, mano. Veio peixola. Baú do oceano. Bota leve. Pesca falhou. Caixa de mana. Ô, mas veio um peixe, velho. Você tá maluco. Olha aí, ó. Dois peixes. Já veio bom. Cara, pra dar bom, tem que vir 10 peixes. No mínimo. Pra dar, tipo, meio que empate, tá ligado? Ó, veio... Caraca, 4 peixes, mano. Ainda tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 balde. Se manter esse ritmo, vai dar bom. O problema é que, né... Geralmente não mante. Não mantém. Não mante. Nossa. Eu já tô largando tudo aqui pra não ter problema. Ó, vamos pro próximo balde. Vamos lá. Nada aconteceu. Gente, olha peixe. Mano, dá o likezinho, mano. Dá o likezinho. Fortalece. Não esquece de botar o seu palpite aí embaixo, inclusive. Ó, outro peixinho. Já deu bom, mano. O que vier de peixe agora, eu chamo de lucro, tá ligado? Caixa de mana. Caixa de mana é pra sacanear, né? Bota leve. Não, escuro de madeira é pra sacanear. Cara, outro peixe, mano. Bora. Sem caixa de mana. Meu Deus do céu. Cara, veio 4 caixas de mana. Pelo amor de Deus, velho. Vai vir um evento aí que a gente vai precisar de muita mana, porque não é possível. Vai chegar, tá falhando. Vamos lá, gente. Meu Deus do céu. Tem balde ainda, hein? Tem balde. Esse veio só um, né? Podia vir mais? Podia. Começou com a caixa de mana, ó. Opa, pesca. Ó, deu bom. O que vier agora é lucro. Eu falo isso, mano. O que vier agora é lucro. Tomara que venha mais 2 peixes. Vamos torcer, galera. Peixe. Escudo de madeira. Pesca falhou. Escudo de madeira. Nada aconteceu. Bota leve. Nada aconteceu, ó. Começa. Bom, a receita eu vou deixar. Renovar minha armadura, né? Escudo de madeira. Ó, já vamos trocar. Tem 2 minutos a mais. E o último veio um mana. Caixa de mana, viu? Falei. Bom, galera. Temos 5. Ó, 1, 2, 3, 4, 5. Veio 6 peixes, né? Contando que veio 5 em balde e um veio das iscas que a gente já tinha. Ou seja, tá uma por balde, tá ligado? Se bem que um balde não veio nada. Pesca falhou. Baú do oceano. Nada aconteceu. Tuto de madeira. Caixa de mana. Baú do oceano, moleque. É. Aí, tem o último ainda. Bota leve. Por exemplo, esse não veio nada de peixe, ó. Em tese, estamos no preju. Se a gente tivesse, por exemplo, comprado, né? Tem gente que compra, né, mano? Tem gente que tá vendendo aí. Eu já comprei muito desses... Pra farmar gold, né? Dessas caixas, porque daí vinha 2, 3 peixes. A gente vendia cada peixe por 8kk. Pagava 5 no balde. Pô! Super no lucro. Vamos lá, mano. Peixe, peixe. Tem que vir peixe. Baú do oceano. Ah, baú do oceano desvalorizou demais. Caixa de mana. É, galera, digamos que tá bem ruim. Ó, baú do oceano. Cara, se viesse 2 peixes, a gente tava grande. Mano, caixa de mana ainda, mano. Me pega, tá ligado? Eu dou risada, tá ligado? Caixa de mana, velho. Poxa vida. Vamos lá, pesca falhou.
Duas botas leves. É, essa aqui também veio ruim, mano. Veio só dois balde oceano. Gente, tá gostando? Eu tô fazendo tipo um experimento aqui, né? Com 10 balde, sem iscas, quanto a gente consegue de peixe. Bora lá. Vocês viram que tá ruim o negócio. Mano, já tá horrível isso aqui, ó. Horrível. Meu Deus do céu. Tá difícil pescar um peixe, hein? Nunca vi pescar escudo de madeira, mas beleza, ó. Bota. E a última isca vai vir o quê? Outra bota. Ô, desgraça. Vamos largar de novo isso aqui, hein? Não queremos mana, velho. Não queremos. Não queremos. Vamos lá pro penúltimo balde. Balde oceano. Pesca. Opa, esse já começou bem, hein? É só elogiar. Ó, dois peixes. Caraca, mano. Dois peixes. Já veio dois peixes, galera. Já deu bom. Dois peixinhos assim. Vral. Baú do oceano. Ô, esse balde aí tá abençoado, hein? Olha aí. Que loucura, pai. Só vem outro peixe. Caixa de mana, era bom demais pra ser verdade. E vamos pro nosso último balde, nossas últimas 10 iscas. Gente, tá gostando? Deixa o like pra fortalecer. Isso aqui é só um experimento social, né? Olha aí, ó, pesca bem... pesca bem sucedida. Baú do oceano. Nada aconteceu. Vamos lá, meu Deus. Pesca um peixe. Bora lá. Tem mais três iscas. Caixa de mana. Receita obsidiana. Pesca falhou e acabou, mano. Vamos ver o que a gente conseguiu. Vamos lá. Lembrando, eram 119 iscas, beleza? 119 iscas. Conseguimos, então. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 peixes. 9 peixes com 119 iscas. Conseguimos, ó, 3, 6... 7, 8, 9, 10, 11 baús. 9 peixes, 11 baús. 5 botas e muita mana. E escudo e etc. Ou seja, peixe é raro. É, não tá vindo tanto. Já tive pescarias muito melhores que veio tipo 3 peixes num balde. Ou 4, não lembro agora. Mas enfim, gente, esse então foi o vídeo. Deixa eu só voltar aqui pra tela cheia. Espero que vocês tenham gostado. Então não esquece, deixa o likezão. Se inscreve no canal e me segue no Instagram, @RafaNunesPSZ. Qualquer coisa é só chamar aí que a gente tá junto. Então, gente, muito obrigado. Deixa o like, valeu, falou e fui!